No dia 15 de julho, comemora-se o Dia do Homem. E esta data é importante para lembrar a necessidade da população masculina cuidar melhor da sua saúde. A cada 3 mortes na mesma faixa de idade, 2 são de homens. Homens vivem 7 anos menos do que as mulheres e são mais acometidos de doenças cardíacas, colesterol elevado, diabetes, pressão alta, obesidade e outros problemas de saúde que acabam afetando a sua qualidade de vida e diminuindo a sua expectativa de viver. Alguns estudos mostram que, quando o homem procura um serviço médico, 60% destes homens já têm o seu problema de saúde num estadiamento bastante grave. Então, esta data de 15 de julho é para lembrar a população masculina da necessidade de procurarem o profissional de saúde para identificarem de maneira precoce os seus problemas e poderem cuidar deles adequadamente, propiciando uma melhor qualidade de vida. Jornal está em tudo, porque a informação está em todo lugar. Jornal está em tudo.